porquinho ali foi pra banha, bicho. Não teve moleza pra ele, não. Desceu com tudo. Tá quentinho. Com a larica de hoje vai tudo. Tá rapinha. Can I have cake? Ok. É só já tá aí quando vê esse filme, vão se lembrar do tobogã que tinha na praça ali. Tem neguinho que vende fruto, mano. Branco? Leave me.
Natal para todo mundo, Bertrand. Cadê uma bandinha de agudo? Santa Claus, do me a favor. Merry Christmas and a ho ho ho. Can you say Merry Christmas from the people from Brazil? And a Merry Christmas to the people of Brazil. All right, bye. Bye now. Thank you. Yeah,